No Cincovate Entrevista de hoje, você confere um bate-papo com a dupla que já completou 60 anos de carreira e tem mais de 300 músicas gravadas. As Galvão. Bom, então estou aqui com as irmãs Mary e Marilene, as irmãs Galvão, e a gente vai bater um papo nessa festa junina do Sesc. Vamos começar aqui com a Marilene. São mais de 60 anos de carreira. Como é que é isso? 65 anos. O início, o artista, todos são da mesma forma. Os pais acompanhando, enfim, a família. E as coisas depois vão decorrendo a cada ano, a cada mês, a cada ano, as coisas vão melhorando. E principalmente quando se gosta do que está fazendo. Nós sempre gostamos muito de cantar, desde muito crianças, eu com 5 e a Mary com 6 anos. Então, e agora estamos completando 65 anos de carreira. Mary, que ela falou, um com cinco, uma outra com 7, ajudou vocês serem irmãs, estarem nessa caminhada até hoje, pararam só quando ficaram grávidas, como é que foi? Ah, menino, foi muito legal, porque sermos irmãs, existe uma cumplicidade, principalmente quando a família está junto, quando a família dá apoio, pai, mãe, os irmãos. E depois nós nos casamos, ela com o marido dela, eu com meu marido, que nós duas continuamos irmãs. Aí os filhos, né? Então, quando eu fiquei grávida, a Marilene chegou para mim e disse: "Ah, eu tô grávida." Falei: "Ah, que legal, e agora?" Você imagina, nós duas barrigudas. Uma sintonia muito legal, né? Até nisso, vocês ficaram grávidas no mesmo período, conseguiram até dar essa pausa juntas, né? Olha, eu achei que eu estava fazendo uma surpresa para ela. Falei: "Ai, que bom, a Mary vai saber hoje." Mas aí eu soube dela, sabe? Mas tudo para nós, eu acho que Deus sempre teve muito presente nas nossas coisas. E tudo para nós é assim, com um grande carinho uma pela outra. Eu acho que por isso que as coisas sempre deram certo para nós. Esse começo artístico, da onde surgiu essa ideia, né? Foi incentivo de pais de vocês? Vocês já gostavam desde pequenininha da música, da viola? Olha, gostamos porque o papai era alfaiate, a mamãe era costureira, trabalhava com ele. E como todo bom alfaiate, era um bom artista também. Então o pessoal, uma terra muito pequena que nós morávamos, Sapezal, perto de Paraguaçu Paulista. Nós pequenas, eu com, nessa altura com 4 e a Mary com 6 anos. E ouvindo os pais cantando, porque os músicos da cidade se reuniam e iam para a alfaiataria do papai. Então ao entardecer já era música, isso era todos os dias. E naturalmente nós duas ouvindo. Aí a mamãe disse que nós estávamos lavando louça, nós duas. E ouviram nós duas cantando. O papai falou assim: "Olha, de repente nós temos uma dupla aqui em casa." Uma música que já marcou logo no início, que aí os pais, os produtores, bom, essa dupla vai dar certo. Como é que começou isso?
Pois é, você sabe de uma coisa, que nós ouvimos em casa as serestas, né? E naquela época não havia assim, um interesse em criança cantando. Tinha um programa infantil que dava lá um presentinho, uma coisa assim. Aí nós duas resolvemos cantar e começamos cantando uma música, um tango argentino. Você imagina duas pivetinhas cantando, bota aqui no meio. Vê que bonitinho. Fica aí, fica aí. La última noche que pasé contigo, quisiera olvidarla, pero no es podido. La última noche que pasé contigo, tengo que olvidarla por mi bien. Isso com quantos anos? Eu com 7, ela com 5 anos. Essa foi a primeira música que cantamos no rádio. Dupla tinha que cantar música sertaneja. Uhum. E nós nos apaixonamos pela música sertaneja e até hoje fazemos só música caipira. Só não, fazemos várias coisas, mas a nossa paixão é música caipira. Isso que eu ia perguntar para vocês, é difícil, né? Porque hoje uma dupla mulher com música caipira, música sertaneja, normalmente é homem ou casal, mas mulher é difícil. Vocês conseguiram chegar, conseguiram uma projeção nacional e internacional. Como é que foi isso? O ser mulher já é muito difícil, porque naturalmente casa e os maridos já vêm, já estraga toda a carreira que foi determinada, né? Mas nós tivemos muita felicidade porque os nossos companheiros, eles são dentro da arte. Agora, o que foi bonitinho, que na época que, em 52, a televisão no Brasil, imagina que música caipira entrava em televisão, mas de jeito nenhum, já a rádio já era difícil. Então, pelo fato de nós sermos crianças bonitinhas, que nós já fomos bonitinhas, aí eu de sanfona, Marilene de violão, sempre muito bem vestidinhas, que pai, mãe, alfaiate, uhum, costureiras, imagina, né? Então, nós, isso era bonitinho, era engraçadinho. Então, nós começamos também muito cedo na televisão. Olha, o que foi muito bonito também é que nós chegamos em algumas cidades, vem lá duas meninas que chamam Meire e Marilene, em homenagem a nós, né? E as roupas nossas de shows, a gente chegava, tinha meninas usando roupas iguais às nossas. Então eu acho que tudo isso nos alegrou. Valeu, mana. Mana, dá o toque aqui. Gente, eu agradeço, então, vocês terem recebida a equipe do 5 Watt nessa festa, nesse show maravilhoso, e parabéns, né? Eu só tenho a agradecer a vocês, parabéns por esse sucesso, por essa cumplicidade de irmãs e essa coisa legal que vocês trazem para nós. Agora nós queremos esperar vocês aí na plateia. Com certeza. Viu? Nos dê esse prazer. Pode deixar. Muito obrigado. E nós é que agradecemos e estamos aí, firmes, trabalhando sempre e contando com vocês para nos incentivar.